Aí, ó. Esse tripé aqui todo quebrado. Daqui a pouco eu mostro aí ela toda limpa. Toda zero. De novo. Aí, ó. Já tá na limpeza. Tá bom? Mais uma vai ser de qualidade, viu? Pega. Daqui a pouco eu mostro o resultado aí dela limpa. Aí, rapaziada, ó. Será que tá limpo? Será que tá limpo, fi? É, eu acho que tá limpo, viu? Eu acho que ficou zero de novo, tá? Só pra não falar que foi só uma, tá? Esquece. Aqui, fi, qualidade total. Total, viu? Zero de novo. Zero de novo. O cliente vai até agradecer, ui. Qualidade aí, ó. Zero, tá?